IBA was established in 1986. Some students just want to improve their English, some want to go on to university, some want to stay forever. Everyone has a different story. Okay, so my name is Clement. I study English in KIBA. Hello everybody, my name is Jay. I'm from Canton, China. I'm Laura, I'm from Brazil and I'm studying here in KIBA. I made the place to study English and learn about Australia and everything. So I recommend KIBA. Meu nome é Natalia, sou brasileira, já é a segunda vez que eu venho para KIBA. Aqui é super bom, os professores são maravilhosos, é muito fácil de aprender, eles têm um método excelente, a escola é maravilhosa, em frente ao mar, o lugar é lindo e eu recomendo aqui o IBA. Meu nome é Vinícius, sou brasileiro, oportunidade de conhecer várias outras culturas, pessoas do mundo todo e tem esse paraíso aqui atrás, ondas muito perfeitas, um dos melhores lugares para o surf. Beachfront location is absolutely fantastic. Students love it, especially Brazilians, and they also love the part-time jobs that they can get in our tourist industry. Welcome to KIBA. It's a happy place. It's a boutique beachside college. Come to KIBA!